Muito obrigada pela vossa presença. Hoje encontramos-nos aqui para apresentar-vos aquela que é o nosso último produto mais querido, mais aguardado. O Sr. Professor Francisco Cameiro Fernandes acedeu a um pedido feito pela Câmara Municipal no sentido de fazer um estudo, lançar um novo olhar para os azulejos do Conselho de Viana do Castelo. O professor Francisco Cameiro Fernandes, como muitos dos presentes saberão, é uma pessoa que já há muito anos estuda os azulejos, um grande interessado, um grande conhecedor. Mas talvez este desafio de olhar para os azulejos no sentido de termos todo o concelho e não só, digamos, a área urbana de Viana do Castelo foi também algo desafiador, penso eu, para o Sr. Professor. Uma forma diferente de olhar para esta riqueza que nós temos, para este património que nós temos. E, de facto, este trabalho incluiu um processo de pesquisa, um processo de recolha, um processo de trabalho de texto e, posteriormente, naturalmente, todo um processo gráfico que foi sempre acompanhado pelo Sr. Professor Francisco Carreiro Fernandes. E, antes de surgir o livro Azulejos, como também alguns saberão, porque na altura também estiveram presentes nesse roteiro que fizemos, apresentámos em março uma pequena brochura que inclui três roteiros na zona urbana. Um roteiro, digamos, mais para a zona da área ocidental da cidade, outro para a área oriental e um outro, um terceiro, que é, digamos, convergente nestas duas áreas. Tive a oportunidade, juntamente com mais umas 40 ou 50 pessoas, de acompanhar o Francisco neste percurso que fizemos. E foi, de facto, fantástico vermos não só a profundidade dos conhecimentos e a clareza da explicação do Francisco Cameiro Fernandes, como, sobretudo, a sua paixão. A chama que se atiça sempre que nos fala destas riquezas. E, de facto, hoje temos o privilégio de estarmos aqui para apresentar o livro que, na altura, nesse roteiro, se lembrarão, foi anunciado, possivelmente seria para finais de maio, inícios de junho, e cá estamos no dia 2 de junho a apresentar este trabalho, sob muita reflexão do professor Francisco Cameiro Fernandes. Antes de passar a palavra ao professor Francisco Cameiro Fernandes, queria naturalmente agradecer também o trabalho do designer que hoje não pôde estar presente, no fundo agora mesmo dizendo que devia surgir uma entrevista, o Rui Carvalho, que acompanhou todo este processo, toda esta montagem, digamos assim, de uma forma também muito entusiasta, muito apaixonada e também muito rigorosa. Portanto, também gostaria agora de referir este seu trabalho. E também para não me alongar mais, porque também temos aqui a presença do Sr. Diretor Regional de Cultura do Norte, também nos quer, naturalmente, dirigir algumas palavras do Sr. Presidente da Câmara. Passava já a palavra, então, ao Sr. Professor Cameiro Fernandes para apresentar com alguma brevidade, professor.